Depois de chorar, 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 prefeito do Piauí se casa e explica cantando o motivo da choradeira. Vai, França. Olha, Amado, eu acho que depois que ele sair da prefeitura, concluir o seu mandato, ele já pode arriscar uma carreira musical, uma carreira como cantor. Ele se casou com a Vitória Santos e cantou novamente. Dá, inclusive, para entender que é uma explicação à música anterior. É outra É música? outra música. Ah, mudou o repertório. Vamos lá. Canta bem, é o Manuel Portela de Aroazes. Não, esse canta bem é pro seu gosto, É, eu França. achei que ele cantou bem. Esse canta Amado, bem é pro seu gosto. ele não tá muito longe desses cantores Não, que mas acontece que tem um cara do lado lá ajudando. Tem um Rapaz, o Amadeu cantor. tá contra, rapaz. Não, eu tô dizendo que, não tô, eu tô dizendo que o cara tá ajudando ali, tá dando suporte. Eu tenho outra Pô, tese. eu nem dando suporte, eu não sei cantar desse jeito aí. E eu, Eu tô com o então, João, também não eu não consigo. consigo. Eu desafino Tu no canta desse parabéns jeito pra aí? você. Eu desafino cantando parabéns pra você nessa data querida. Eu sou desafinado. Agora eu tenho uma tese para a choradeira dele, naquele Fala. dia. É porque depois eu li na coluna do Franz Teixeira, no portal meionorte.com, que ele convidou a população inteira da cidade para o casamento dele, que foi um casamento aberto à população. Considerando que Aroás tem quase 6 mil habitantes, pesou no bolso, aí ele chorou antes. Doutor, É uma tese. para ser mil, dá de O. chorar. É o seguinte, olha, eu quero falar sobre. Paz, João, parece que Foi. a sua chegada e o mix Deu estão certinho, né? juntos, ó. Você botou já a O cartela de mix ontem que eu lhe mandei? é o mix. Pois é, o mix da cartela que eu lhe Mateus. mandei ontem. O mix Ele Mateus? nem viu, João. Pô, rapaz, Pela reação dele. eu mandei pra Nájila também. O Não só grupo mandou Mateus para ela, para mim ultrapassou. não. Não, eu mandei pro dois. Eu acho que mandei pra Cátia Ah, eu também, sei que você mandei. mandou, mas é porque o mix, meu amigo, o mix tá no São João, não tá no São João? Tá. E agora é o São João do coração, tá certo?